Olá, galera. Meu nome é Cristiane. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu tô aqui para falar para vocês algumas informações de agência Gram. Por quê? Porque eu tô vendo muita gente falar coisas que não condizem com a verdade. Então, hoje eu tô aqui, vou esclarecer todas as dúvidas e vou falar para você se ele realmente funciona, tá? Ou se você vai perder o seu dinheiro. Então, fique comigo até o final, porque de quebra eu vou te dar dois alertas que é muito importante, tá bom? Já começando esse vídeo com o primeiro alerta, é muito importante, gente, vocês terem a certeza de que vocês estão comprando a agência Gram, né? Estão aderindo o seu plano no site oficial. Por quê? É muito conhecido aqui no Brasil, gente. E isso gera imitação, gera fraude, golpe, clonagem de cartão. De repente, vocês fazem a compra em outro site que não seja o oficial e vocês recebem seguidores fantasma ou às vezes nem recebem nada. Então, se atentem a isso para vocês não perder o seu dinheiro, tá bom? A agência Gram, para quem não conhece, gente, né? A agência Gram é nada mais é que uma agência, né? Uma plataforma onde você, aderindo o seu plano, você vai começar a ganhar seguidores. E não é seguidores fantasmas que essas agências que entram em contato com a gente no próprio Instagram que oferece, tá? São seguidores reais e brasileiros. Dependendo do plano que você, né, adere, você começa a receber de 17 até 700 seguidores por dia. Então, isso é o legal e o mais bacana de tudo é que é com interação, com engajamento nos seus posts, nos seus reels. Então, assim, gente, é muito bacana. Não tem nenhum problema com as diretrizes do Instagram, porque é seguro, tá? Você não vai levar bloco, você não vai ser restrito de nenhuma ação no Instagram por fazer isso, porque isso a agência Gram trabalha em conformidade com o Instagram, tá bom? Então, para você que deseja ser visto, ter visibilidade ou até mesmo ser um grande influencer, essa agência Gram é a melhor forma para você e até mesmo para você começar a trabalhar com o seu Instagram, né? Porque tem muita gente por aí que trabalha com o Instagram. Então, gente, é assim, você entra no site, né? Que ficará aqui na descrição e fixado no primeiro comentário abaixo. Verifica lá todas as informações. Tem o plano acessível, né, que é o começo, né, o plano mais acessível de R$ 29 e até o maior, que é o de grande influencer. Você vendo o melhor plano e aderindo para você, você não precisa passar sua senha do Instagram para ninguém, apenas o seu ID, né? Passando o seu ID ali, você já pode ir acompanhando no app, que você já vai começando a receber os seguidores com engajamento, com interação. Não é nada de seguidores fantasmas, não, tá? E o melhor de tudo também, gente, aí é que entra o segundo alerta, tá? Aí é que entra o segundo alerta, é o pulo do gato. Tá? Você comprando, você também ganha uma bonificação que é curtida, gente. Vocês vão ganhar curtidas, tá? Para engajar mais os seus posts, os seus reels, o que você postar, tá? Você ganha ali uma quantidade de curtidas e isso é muito legal. E o mais bacana também, gente, é que você não precisa seguir ninguém de volta. Você só vai seguir se você quiser. Caso contrário, você não precisa seguir, tá? Então, ali você vai acompanhando. Você pode fazer a alteração do plano depois, se você quiser mais seguidores, e vai acompanhando no app, né? Porque tem um suporte. E detalhe, vou falar novamente, o Agência Gram trabalha com garantias. Por exemplo, você faz a compra e vai acompanhando no app tudo o que vai acontecer, né? No seu Instagram, vai ganhando seguidores. Tá? E você não leva nenhuma restrição do Instagram, porque ele tá no mercado bastante tempo. E também, como eu disse, ele trabalha em conformidade com as diretrizes do Instagram. Então, em relação a isso, vocês podem ficar tranquilo, tá? Vocês só têm que se certificar mesmo de que está no site oficial de agência Gram e realizar a compra totalmente segura e com garantias. Tá bom? Eu espero muito ter ajudado vocês com essas informações. Até o próximo vídeo!